Que é o Benito, agora vou mais uma vez toca live o Rose. Qual vai ser a novelinha de hoje, né? Vamos lá. Primeiro que é aqui. Vamos lá. O que é aqui? Nada, não tem nada aqui. Tem uma roupa aí. O que é isso? Eu nem sei. Quer saber, Nico? É claro que. Ai, isso é pesado. Ai. Ai, eu não sei o que eu faço. Não sei esmeralda. Oi.
Ai, fiz o tico, eu tiro até a boca. Da última vez deixei um tudo aqui bagunçado. É isso daqui. Um abacaxi, né? Vixi, não tem abacaxi. Tudo aqui na caixa. Tudo na caixa. Aqui. Que isso? É sai aqui, pronto, aí, tudo certo. Vou com uma vassoura. Obrigado. Tem pita aqui. Eu quero pita normal. Aí, toma. Então, muito bom. Tem hambúrguer assim. Muito bom. Muito bom. Santo abacaxi. Sai.
Por que não, hein? Simba? Muito bem, a duri burará tampa de chuchupá. Ah, noeia, noeia, duri burará. Tempo é muito dura. Aqui. Quero repetir. Não vou repetir. Onde é isso? Se eu começar o jogo. 3 horas. 3 horas. Ah, tá que susto! Entendeu? Então vamos aqui. Então, bom galera, esse foi o vídeo Toca Live O Road. Então, e faz.